Lix Filho Advogados. A prevenção dos seus problemas é a nossa especialidade. O que que a tua equipe tem que fazer para superar a grande equipe do Arroio, hein? A gente vai tentar manter o que a gente vem fazendo nos últimos jogos. Jogar o nosso jogo calmo, tranquilo, jogando atrás, ali, sem ficar muito recuado, mas também não deixar eles entrar para cima de nós e tentar segurar o jogo, cara, porque como a gente tem a vantagem do empate também, então eles estão contando com isso. Isso que eu ia te perguntar, tu chegou a comentar com o pessoal essa vantagem do empate, de não se esperar um pouco mais? Sim, comentei, a gente está sabendo isso aí também. Por isso mesmo, nós vamos dar uma segurada, vamos dar uma... Tu assistiu a primeira semifinal aí? Assisti. Se passando pelo Arroio, vai ser uma pedreira na final? Outra pedreira, tá louco. Mas faz parte, né, cara? Eu não achava que nós nem ia chegar aqui, a gente começou mal. Mas tá bom, que vem tá bom, é importante se divertir. Qual é o segredo para superar hoje nessa semifinal a grande equipe do Arroio? O segredo é manter o mesmo futebol que a gente teve nos últimos jogos. A marcação, principalmente, é o que a gente tem que ter em mente. Porque primeiro a gente precisa não tomar gol, porque a vantagem é nossa. O empate, a gente sabe que está com empate. Mas manter o mesmo futebol do restante do campeonato. Tu chegou a olhar o primeiro semifinal aí? Sim, assisti aqui, viu. O favoritismo era dos guris, né? Do CFC. E comprovaram, o time é bom, tem qualidade, não é à toa que é campeão, bicampeão aí. Ganha tudo ultimamente. Mas a gente tem tudo pra bater eles, né? Tem pra bater o Arroio também. Então, vocês passando hoje, considerando ainda o jogo de hoje, a final, pra ser campeão, você tem que passar por duas grandes pedreiras aí. Com certeza. Os dois times que eram dados como favoritos, né? O Arroio e o CFC. E se Deus quiser, a gente vai dar tudo certo. Paulinho, essa grande pedreira aí com a Teté, o que que tu espera? Ah, vai ser um jogo muito difícil. Não tem favorito, é mata-mata agora, é tudo ou nada, vamos lá. E para complicar um pouco mais, eles jogam pelo empate? É, o empate é a vantagem deles. O que que tu achou da primeira semifinal aí? O tempo que eu olhei ali, o time da Sentinela perdeu o jogo, mas vendeu o cara essa derrota aí. Não foi fácil o jogo, não. É uma pedreira aí nessa segunda semifinal. O que o teu time espera aí pra passar e encarar o CFC na final? Tudo faz parte, né, Jefferson? Mas eu acho que aquele jogo atrasado contra a Sentinela, com o time ali, que a gente deixou as vantagens. A gente, que não tava dizendo pros guris, a gente deu o carimbo pros outros se classificar. Agora falta nós se carimbar, né? Claro, é um time qualificado, vai ter a vantagem do empate, mas a gente vai correr atrás, sim. Teu time tá, tu acha que teu time tem condições e é favorito pra essa semifinal? Não, favorito não digo que é, porque a gente já perdeu para eles também, né? Não tem favorito. O campeonato tá dentro do campeonato tá muito, muito parelho, muito, tá muito de igual para igual, tá bom, João. O que que faltou, Clebinho, pro Arroio passar para essa final? Um pouquinho mais de calma, a hora que nós abrimos o jogo 3-1, tava difícil. Abrimos 3-1, começaram a festejar, viraram as costas, tomamos 3 gols bobos. Um gol de falta no meio da barreira, que a barreira não pode abrir. E 2 gols chorados ali, que não pode dar espaço. Tem que conter a euforia, né? Os caras jogavam por um empate, quando nós abrimos 2 gols. Não pode virar as costas. Tomemos mais uma vez uma virada em 2 minutos. Jogo, João, emocionante. 3-3, regulamento embaixo do braço. O que que tu tem pra falar dessa grande semifinal aí? O regulamento tem, né? Só que a gente não queria jogar pelo empate, porque é um jogo difícil, mas graças a Deus a gente conseguiu. Mas ali faltando praticamente 2 minutos, a equipe perdendo por 3-1, da onde saiu força para empatar o jogo ali? A gente não podia sair fora, a gente fez uma boa campanha, e aí tem que ir até a final, não adianta. O empate era nosso, a gente correu atrás do empate e graças a Deus conseguiu. E agora o CFC na final é outro grande adversário, o que que tu espera aí? Vai ser um grande jogo que nem teve hoje. Espero que aconteça a mesma coisa, só que com a vitória agora. Vamos precisar de empate. Loucura labial! Vamos tirar uma foto da nuca do botão pra ver quantos buracos tem. Bah, parece até a nossa RS aqui cheia de buraco. Ô Nandinho, tu tá de Fuca ou Cruz hoje? Não, eu vim de Fuca hoje. O Cruz tá guardado lá no voo. Ah não, mas de Fuca nós não vamos arrumar nada lá no Laurão. Ah, para, tartaruguinha. Até de bicicleta é o caso na festa. Ô, Magrão, quer jogar pro Palmeiras o ano que vem? Ô, Juninho, tu tá certo, né?
Ô, Juninho, tu vai mesmo Palmeiras? Eu tô certo. Ah, um abraço já me satisfaz. Ah, tá. Ou te dou uma piscada, uma piscadinha. Você quer uma piscadinha? Deixa eu dar uma piscadinha. Não. Depois um abraço, não. Loucura labial!